Senhoras e senhores, boa tarde. Boa tarde. É com muita alegria que eu agradeço, em nome da Abessolar, a presença de todos vocês na segunda edição do evento Mercado Livre Abessolar. Eu sou a Renata Flores, sou jornalista e, mais uma vez, me sinto honrada de apresentar mais um evento da Abessolar. Hoje de manhã, nós iniciamos as rodadas de negócio, o nosso matchmaking empresarial. Muitos de vocês devem ter participado, mas outros ainda estão na Sala Amazônia participando. Digo a vocês que é uma oportunidade muito rica, onde vocês conseguem conversar com diversas empresas com foco em fechar negócios e parcerias. Então, de verdade, vale muito a pena. Caso vocês, algum de vocês, não tenha realizado a inscrição previamente e tenha interesse em participar, o ideal é consultar a disponibilidade de vagas aqui na entrada da sala, que fica a 2 pisos abaixo do auditório. O matchmaking só fica disponível até às 15 horas, tá, pessoal? Até daqui a pouquinho. Esse evento está se preparando para ser carbono zero. Olha que maravilha. A Comerc é parceira da Abessolar nessa iniciativa. Então, é o seguinte, nós vamos medir toda a emissão de carbono gerada por esse evento e tudo será compensado dentro das regras de crédito do carbono. O que, que acontece, do que a gente precisa de vocês? A gente precisa de uma ajuda muito simples, que, por favor, vocês captem com a câmera do celular o QR Code que está aqui na tela, ou então nos totens espalhados pelos espaços do evento. Daí vai abrir um formulário onde vocês indicarão o transporte que vocês usaram e também outras informações que serão usadas para o cálculo. Então, quanto mais respostas a gente tiver, obviamente, mais benefícios isso vai gerar para o meio ambiente. Eu peço atenção rapidamente para a informação de segurança aqui do Teatro Renaissance. As saídas de emergência, elas ficam do lado direito, na saída do auditório, então é só observar a sinalização. Em caso de qualquer necessidade, alarmes e luzes serão acionados. Antes da gente iniciar, eu gostaria de pedir um minuto de extrema atenção para a gente falar um pouco sobre a tragédia que está afetando o estado do Rio Grande do Sul do nosso país. Todos estamos consternados, eu acredito que vocês concordem comigo, e a nossa coordenadora estadual, a Mara Schember, ela não vai poder participar do nosso evento, exatamente porque ela está à frente de uma das iniciativas de arrecadação de ajuda às vítimas das enchentes. Ela nos gravou um vídeo, e eu peço atenção para que nós assistamos. Olá, pessoal. Sou Mara Schember, coordenadora estadual da Abessolar no estado do Rio Grande do Sul. Gostaria de estar aí presente nesse importante evento do setor, mas não foi possível, em função do que todos já sabem. Estamos vivendo uma tragédia, um verdadeiro cenário de guerra, nada nunca antes visto e impossível de ser imaginado. Nem mesmo os vídeos, as fotos, os áudios que aparecem nas mídias sociais ou em outros canais conseguem efetivamente mostrar a dor e o desespero que as pessoas têm vivido. É muito triste. Felizmente, estou numa condição de poder ajudar. Minha empresa e minha casa não está atingida. Muitas pessoas precisam de ajuda. Muitas casas foram embora e muitas vidas foram perdidas. Muito mais do que a gente imagina, porque vários desses números não são contabilizados. São pessoas que morreram em hospitais, são pessoas que morreram em casa depois do resgate. São muitos filhos sem pais, sem saber se os pais estão vivos ou mortos. São muitas famílias precisando de ajuda. A parte difícil é que ainda tem locais submersos, ainda tem água subindo e ainda tem chuva chegando. E nos próximos dias ainda tem frio chegando no estado do Rio Grande do Sul. Sei que muitos de vocês têm ajudado. Temos recebido caminhões de donativos, aviões de donativos. Grande dificuldade tem sido, de fato, isso chegar até quem precisa, até pelas dificuldades de acesso, embora temos muitas aeronaves chegando no estado, principalmente particulares. Essas ajudas, elas não têm preço e fazem a diferença na vida de cada um dos gaúchos. Quero agradecer quem já fez a sua ajuda e quero pedir mais uma vez para quem puder fazer mais um pouco. Seja doando mantimentos, seja doando roupa, seja doando
qualquer coisa que puder dar um pouco de alento para o nosso povo. Estamos disponibilizando também uma vaquinha virtual feita pela Solled junto com o grupo G5 Solar, que é feito por 10 empresas do Brasil inteiro, que estão dispostas a ajudar nesse momento tão difícil. Num primeiro momento, o nosso foco foi adquirir alimentos, produtos de higiene para as pessoas que estão precisando, até mesmo materiais de limpeza, como enxadas, pás, para conseguir tirar barro de dentro de casas que estavam com barro, estão com barro, até muitas vezes acima do joelho. E agora também já estamos na fase de compra de colchões, travesseiros e outros itens que devem estar chegando nos próximos dias. A ajuda de cada um de vocês é muito bem-vinda. Se puderem contribuir, o link vai ser disponibilizado. E se tiverem outra maneira de fazer o recurso ou a ajuda chegar ao Rio Grande do Sul, por favor, não deixe de fazer. Fará muita diferença para todos. Temos muitos desafios pela frente, com certeza um estado inteiro a ser reconstruído e não se sabe nem onde, porque muitos lugares não se há nem coragem de reconstruir. Embora nesse momento triste de dor, eu tenho muito a agradecer a cada um que já colaborou e contribuiu. Que possamos superar essa fase difícil e mostrar o quanto o nosso setor é capaz de ajudar nessa reconstrução. Muito obrigada a todos e um ótimo evento. Pessoal, reforçando o que a Mara acaba de dizer, quem quiser contribuir para ajudar as vítimas, essa vaquinha está vinculada à conta criada pelo grupo G5 Solar, como ela falou. Eles criaram a conta no site vaquinha.com.br, que permite essas ações colaborativas. Para início da nossa abertura, eu convido, então, a subir ao palco e compor a mesa o presidente da Bessolar, Ronaldo Colosucchi. O CEO da Bessolar, Rodrigo Sawaia. O CEO da PV Operations, Siqueira Neto. E a diretora de Relações Institucionais da Associação Brasileira dos Comercializadores de Energia, Abracel, Ângela Oliveira. Obrigada a todos pela presença. Ângela está chegando, seja muito bem-vinda. Tudo bem? O nosso evento, pessoal, só foi possível com o apoio das empresas do setor. A PV Operation é a empresa anfitriã deste evento. Preparou um recado rápido para a gente. Por favor, vamos assistir. Energia solar. Transformando o mundo com a PV Operation. A energia solar desempenha um papel crucial na luta contra as mudanças climáticas e na busca por um futuro sustentável. Assim como o sol ilumina as nossas vidas, a PV trabalha para iluminar um futuro melhor. Nossa missão é ser uma empresa comprometida em otimizar o potencial das usinas fotovoltaicas e garantir a saúde do setor energético. Assim como cuidamos da saúde de cada colaborador, cliente e parceiro. Estamos transformando o mundo através da energia solar. Construindo um futuro mais verde, mais limpo e mais resiliente. Junte-se à PV Operation e seja parte dessa jornada rumo a um futuro sustentável. A Bessolar também agradece os parceiros Astro Energy, Econ Energia, Enel X, Solis, Sungrow e a VEG, a Genix, a Solar Group, a Ágora Energia, a Comerc Energia, Sunco Capital e o apoio da Modular Estruturas.
Agora é o momento que os participantes da nossa mesa começam pelo nosso presidente, Ronaldo Kolozuk. Boa tarde, pessoal, tudo bem? Aqui é um boas-vindas só, muito rapidamente. Dizer que a gente acredita profundamente nesse evento. E o nome dele é Mercado Livre. Não é por acaso, porque a gente acredita na liberdade de escolha do consumidor, que possa escolher a energia mais barata, a energia mais limpa, a melhor energia, não é? Em contraponto hoje ao mercado cativo que a gente tem, não é? E a gente vê o quão importante é o Mercado Livre hoje na questão da expansão da oferta. Então, aqui é um ambiente para isso, não é? Um ambiente que a gente possa sair com a melhor informação, trocar ideias com colegas, gerar negócios, não é? Então, já é uma tradição, todo ano temos esse evento, e eu desejo uma excelente tarde para todos e que seja muito proveitoso. Muito obrigado. Obrigada, Ronaldo. Passo agora a palavra ao CEO da PV Operation, Siqueira Neto. Bom dia, pessoal. Boa tarde, né? É um prazer ter todos aqui, a PV Operation, pelo segundo ano consecutivo, anfitriando esse evento. E a gente fez questão, né, de ser anfitrião, porque a gente acredita muito nessa evolução natural aí, regulatória do nosso setor, né? Essa questão de passar para um ambiente livre, com novas possibilidades, é muito animador, e a gente vê que nas economias mais avançadas foi o caminho tomado e naturalmente vai acontecer no Brasil. Então, tudo que a gente está fazendo aqui é um preparativo para isso, e a PV Operation tem o seu papel quando se fala de autoprodução de energia e operação das usinas fotovoltaicas como um todo, né? Como é um evento da Absolar, né? Então, de energia fotovoltaica para o Mercado Livre, a gente vem aí falar exatamente desse contexto de como melhorar a performance das usinas e tudo isso, que a gente, depois eu vou falar na minha apresentação mais tarde, mas, por hora, eu quero agradecer a presença de cada um e fortalecer o meu entendimento, e de todos aqui, acredito, de que esse é o caminho natural que as coisas vão seguir no Brasil, e o Mercado Livre só vai crescer e cada vez mais rápido. Obrigado, tenham todos um bom dia. Nós que agradecemos, Siqueira. Agora eu passo a palavra para a diretora de Relações Institucionais da Abracel, Ângela. Boa tarde a todos. Estou muito feliz com... Desculpa. Estou feliz com o convite, apesar de ser a primeira vez que eu estou participando desse evento. Não é a primeira vez da Abracel. Estava conversando ali com o Sawai anteriormente, que a gente participa desde a primeira edição, né, lá em 2018, ainda no Palácio Tangará, porque desde lá a gente enxerga a energia solar como uma protagonista no Mercado Livre. E por que esse protagonismo, né, como já foi adiantado aqui pelo Kolozuk? Pode passar... Eu acho que não tem um passador aqui. E por que a gente enxerga esse protagonismo da solar no Mercado Livre? Porque, como foi adiantado aqui pelo Kolozuk, o consumidor de energia, ele quer energia mais barata e quer energia renovável, né? Então, a gente está aqui nesse ambiente certo. E, durante muito tempo, também, a energia solar esteve ali ancorada no ambiente de contratação regulada, mas, como eu vou trazer alguns números nessa apresentação, a gente tem visto como o Mercado Livre tem se tornado um parceiro da energia solar. Esse é um dado que a gente fez do nosso boletim anual da Energia Livre em 2023, e quando a gente olha quanto da energia gerada pela solar foi vendida no Mercado Livre, a gente ultrapassa, né? A gente tem aí 59% já dessa solar no Mercado Livre. E não para por aí. Também trouxe uns números de um estudo da Abracel, que está disponível no nosso site, sobre a expansão da oferta.
Quando a gente olha 2019, nem faz tanto tempo assim, a gente ainda tem 34% dessa geração centralizada voltada ali para o Mercado Livre. Mas, quando a gente olha 2023, a gente enxerga um salto que vem consolidando mesmo o Mercado Livre como carro-chefe dessa expansão, chegando a 92%, e, em se tratando da energia solar fotovoltaica, é um número até mais expressivo, em 97%. E muito dessa expansão, boa parte tem sido ancorada também por comercializadoras. E aqui eu fiquei feliz que eu já encontrei alguns associados da Abracel também, a Francine e o Marquinhos, quero deixar aqui meus cumprimentos, ainda não consegui falar com todo mundo. Mas boa parte dessa expansão tem sido feita por comercializadoras. Esse número também vem crescendo, então, 2021, a gente vê que esse número estava ali por volta de 47%, vem aumentando, e hoje a gente já está nesse patamar de 52% dessa expansão suportada por comercializadoras, e são números do BNDES nesse estudo que a gente disponibilizou. Ou seja, a gente mostra aí uma mudança no cenário, né? E desde janeiro desse ano, com a Portaria 50, a gente está acompanhando um crescimento expressivo do mercado, porque toda a alta tensão pode já usufruir dos benefícios do Mercado Livre. Então, a gente está acompanhando um recorde de migração em mais de 20 mil, só que a gente tem um potencial muito mais expressivo também para essa expansão. Mais de 160 mil consumidores podem ingressar no Mercado Livre, e, se a gente fosse falar dessa totalidade, a gente tem um potencial de chegar a quase metade do consumo de energia nacional. A gente chega ali a 48%. Então, são números expressivos do Mercado Livre que a gente tem condições para expandir ainda. Só que, apesar desses números expressivos, se a gente for falar em número de consumidores, ainda é 0,22%. Então, a gente está vivenciando um ambiente expressivo de migração, mas com potencial para expandir. E aí entra uma das principais bandeiras da Abracel, que é a defesa da liberdade de escolha para todos os consumidores e não apenas para o que já está no Grupo A. Isso por quê? Porque o consumidor ele está querendo atender seus dois anseios, que é energia barata, é energia renovável. Apenas alguns têm esse direito, mas a nossa principal bandeira é expandir esse mercado para todos os consumidores de energia. E, baseado em estudos técnicos, a gente acredita fortemente que isso pode acontecer, sim, já em 2026. A Abracel também tem feito missões internacionais com seus associados para vivenciar essa experiência do Mercado Livre em outros países. Ano passado, a gente foi para o Texas, anteriormente, a gente foi para Portugal, e é expressivo como a gente vê a Solar oferecendo produtos flexíveis, diferenciados, para esse consumidor que pode, sim, migrar no Mercado Livre. Então, a gente não vê nenhum impedimento para que a Solar também se torne protagonista nesse mercado, em um cenário de defesa, de expansão desse benefício para todos os consumidores. E é por isso que a gente está muito feliz de fazer parte desse evento e convidando vocês também para abraçar essa causa, garantir que a liberdade de escolha esteja disponível para todos os consumidores e garantir que esses anseios do consumidor, que é a energia mais barata e a energia renovável, esteja disponível para todos os brasileiros. Muito obrigada. Nós que agradecemos pela sua apresentação, Ângela, e agora quem fala é o nosso CEO, Rodrigo Sawaia. Boa tarde, Renata. Boa tarde a todas e todos que estão conosco aqui hoje, aos nossos colegas aqui da abertura. E boa tarde a todos, todas e todos vocês que vieram, né, para acompanhar um pouco mais dessa nossa evolução que tem acontecido, como a Ângela comentou, desde 2018, quando a energia solar ainda não era vista no Mercado Livre, né? A bem da verdade, naquela época, a nossa fonte, a nossa tecnologia não estava presente nos contratos desse segmento de mercado, e hoje a gente vê um cenário já muito diferente, né? Queria dizer que é um prazer para a gente estar celebrando mais essa edição do nosso evento Carro-Chefe, voltado para o Mercado Livre, e eu diria também para grandes usinas solares, o nosso segmento de geração centralizada, solar fotovoltaica, e o meu agradecimento também especial, Ronaldo, a todos que nos ajudam a fazer desse evento possível. Então, os nossos patrocinadores ou parceiros que estão aqui conosco hoje, ajudando a viabilizar esse evento, a nossa equipe que está nos bastidores nos apoiando, também os convidados que aceitaram gentilmente o nosso convite para estarem conosco palestrando aqui hoje, né, os nossos parceiros, e, acima de tudo, vocês que fazem o evento acontecer, que estão conosco aqui dentro da sala, mas também
nos cafezinhos, nos coffee breaks, nos momentos de interação e oportunidades de networking e de negócio. Eu trouxe aqui, e agradeço ao time da B-Solar por ter ajudado a gente a levantar esses dados e números, um pouco de inteligência para servir de pano de fundo, para a gente falar do assunto de Mercado Livre, para a gente ver como as coisas evoluíram e mudaram desde a nossa primeira edição. Então, trazer um pouquinho qual que é a importância hoje, né, do Mercado Livre para a solar fotovoltaica e da solar fotovoltaica para o Mercado Livre. E já antecipo aqui a conclusão, dizendo para a Ângela, né, que acho que acertamos lá desde o começo de fazer essa parceria, a Abracel AB Solar. E o Ronaldo, inclusive, recentemente nos provocou com uma matéria de imprensa que falava dos desafios que as comercializadoras estão tendo com as distribuidoras. E antes da gente subir no palco, Ronaldo, eu comentei com a Ângela que seria uma boa frente de atuação para a gente trabalhar mais juntos, né? Setor solar fotovoltaico e comercializadoras, porque a gente sabe da importância da fiscalização em cima dessas atividades das distribuidoras, seja na geração distribuída, onde a gente já também conhece muitos problemas, sofre muito com essa questão, seja na abertura de mercado, porque os consumidores querem ir para o Mercado Livre, mas, por vezes, acabam aí tendo alguma dificuldade no processo ou recebendo uma cartinha especial de uma empresa que quer ser a primeira a fornecer para eles essa oportunidade de migrar. E, nesse sentido, a B-Solar também está aqui de portas abertas para receber outras comercializadoras que queiram estar conosco nesse trabalho, queiram fazer parte da associação e encontrar no setor solar fotovoltaico oportunidades para fortalecer os negócios que já fazem hoje e, quem sabe, novos caminhos para gerar novos negócios no futuro. Então, diante disso, começar dizendo que aqui na... na AB Solar, a gente tem atuado de forma ampliada no trabalho que a gente faz, não só olhando para a tecnologia solar fotovoltaica, mas cada vez mais olhando para armazenamento de energética e armazenamento de energia elétrica, hidrogênio verde, né? Tecnologias que a gente acredita têm grande sinergia com a fonte solar fotovoltaica e vão ajudar a gente a elevar a nossa fonte para um patamar ainda maior de participação na matriz elétrica brasileira. E temos feito também um trabalho em parceria com o Conselho Global de Energia Solar, que a gente ajudou a fundar, para poder levar cada vez mais a mensagem da fonte solar fotovoltaica no âmbito internacional também. E, nesse sentido, quando a gente fala do posicionamento do Brasil no mundo, né, na energia solar fotovoltaica, nós já podemos começar a nos orgulhar de estar cada vez mais galgando posições de referência. No ano passado, segundo dados da Agência Internacional de Energias Renováveis, a IRENA, o Brasil foi o quarto maior mercado do mundo de energia solar fotovoltaica, foram praticamente 12 gigawatts de potência adicionada no ano, né? Atrás apenas da China, Estados Unidos e Alemanha, que são mercados que investem em energia solar há décadas, né? E o Brasil já chegou num patamar significativo. E quando a gente olha a capacidade acumulada, o Brasil atingiu a sexta posição, subiu mais duas posições no ranking e atingiu a sexta posição. Fechamos o ano de 2023 com mais ou menos 37,4 gigawatts em operação. Um resultado bastante significativo que coloca agora a nossa tecnologia, de fato, como uma tecnologia protagonista, propulsora e líder da expansão da matriz elétrica brasileira. E, com isso, a energia solar já é a segunda maior fonte do nosso país, logo atrás das hidrelétricas, são quase 42, na verdade, já batemos esse número, agora, recentemente, 42 gigawatts em operação, 18% de toda a potência instalada no nosso país, somando, é claro, a geração distribuída e também a geração centralizada. Esse crescimento vem sendo exponencial ano após ano. Ano passado foi um ano histórico de crescimento muito robusto, mas mesmo nesse ano de 2024, a gente percebe os três primeiros meses do ano já trouxeram por volta de 4 gigawatts adicionados, é um pouco mais de 1 gigawatt por mês de crescimento. Se a gente continuar nesse ritmo, né, a gente sabe que existe uma sazonalidade ao longo do ano nos projetos, mas se a gente continuar esse ritmo, é capaz da gente atingir um volume equivalente ao do ano passado em potência adicionada em 2024. As projeções da B-Solar para até o final do ano são um pouco mais conservadores. A gente leva em consideração uma série de incertezas em relação à Selic, em relação a câmbio, em relação a barreiras que o mercado tem enfrentado. E, diante disso, a gente está estimando algo na faixa
de 9,4 gigawatts que devem entrar em operação até o final do ano. Esperamos ser surpreendidos pelos números do mercado, mas isso nos levaria a mais de 46,6 gigawatts em operação. E como é que é hoje a distribuição e a representatividade do mercado livre? A Ângela já antecipou esses números. Hoje, no agregado, todo o mercado livre do Brasil representa mais ou menos 37% da demanda energética do nosso país, elétrica, melhor dizendo, do nosso país, e 63% está no mercado regulado. É quase um terço, dois terços, né? Mas, como a Ângela muito bem apontou, o potencial é quase meio a meio se a gente considerar todos os consumidores hoje da alta tensão que já podem migrar para o mercado livre. Então, para vocês que estão aqui conosco, é óbvio, vocês já percebem, reconhecem o grande potencial que isso representa. Aumentar essa parcela de mercado para 40%, 45% vai significar uma oportunidade muito grande de uma mudança de como hoje a energia elétrica é suprida e quais são os contratos e também os agentes, né, que fazem parte desse mercado. Hoje a gente pode ver aqui na divisão, a parte em verde desse gráfico, são os atendimentos do mercado regulado para cada estado brasileiro. Então a gente percebe que alguns estados, começando aqui pela letra A, como Acre, Alagoas, tem aí por volta de 80%, às vezes 90% de toda a sua energia elétrica suprida pelo mercado regulado, né, da distribuidora nas compras de leilões do governo federal. E o mercado livre, que é a parte em amarelo, representa ainda uma fração minúscula, né, muito longe daqueles 37% em média que a gente via ali anteriormente, estão aí na faixa de 10, 20%. Por outro lado, e a gente percebe isso como um sinal e uma tendência do que vem por aí no futuro, Minas Gerais é o primeiro estado brasileiro em que há uma mudança nesse cenário. É um estado onde hoje o mercado livre já representa mais da metade de todo o suprimento de energia elétrica daquela região. São mais ou menos 54% de mercado livre hoje em toda a demanda de Minas Gerais, ante 46% de mercado regulado. Então, essa mudança que começou por Minas, né, Minas tem sido líder em várias coisas, e aqui também, na questão de mercado livre, a gente percebe isso, é questão de tempo até que a gente comece a observar essa mesma situação nos demais estados brasileiros. E quando a gente fala desse potencial, né, com a abertura do mercado, ou melhor, a ampliação, né, o mercado já existe, a gente está ampliando ele passo a passo, a gente percebe que os consumidores eles vão ter a possibilidade de serem supridos de uma forma diferente do que eram anteriormente, né? Antes apenas diretamente pela distribuidora de energia elétrica, agora eles vão ter uma situação em que eles gradualmente, né, vão poder cada vez mais ampliar essa participação com o apoio de empresas privadas diretamente e com contratos também de curto, médio e longo prazo junto a geradores privados. Do nosso lado, Ângela, né, para que a Abracel saiba e possa contar com esse nosso apoio, já estamos sintonizados, né? Então, a Bessolar ela defende também que a gente possa abrir ainda mais esse mercado já a partir de 2026. Tivemos reuniões com o Ministério de Minas e Energia sobre esse assunto, né? O secretário executivo do Ministério de Minas e Energia, Arthur Cerqueira, e a sua equipe destacou que, na visão do Ministério, é desafiador fazer essa abertura acontecer nessa agilidade. E isso significa que esse é um desafio posto a todos nós, de ajudar o Ministério, né, a poder dar esse passo importante, tomar essa decisão política sem receio, porque existe um respaldo do mercado, e ajudar a superar os desafios para operacionalizar essa abertura mais ampla. Então, podemos aí trabalhar juntos, sintonizados, nesse propósito. Quando a gente olha para o que já está contratado em energia para a expansão do suprimento de energia elétrica no Brasil, a gente percebe, né, que, de fato, o mercado livre passa a ter posição protagonista. Fora o ano de 2025, onde a expansão pelo mercado livre representa 35% do que está hoje já contratado, porque existem leilões que vão entregar um volume importante de energia para o mercado regulado lá em 2025, leilões que foram feitos em 2020, 2021 e 2022,
no mercado regulado. Mas, fora isso, nos outros anos todos, tanto em anos que já passaram quanto nos que virão, a gente percebe que, de fato, é o mercado livre que lidera a expansão da matriz elétrica brasileira e não é uma liderança por pouco, né? É uma liderança avassaladora, né? Praticamente completa do mercado livre. E quem são as fontes de energia que estão ajudando nessa expansão? Olhando já para o ano de 2024, a fonte solar fotovoltaica deverá ser a maior a adicionar nova potência instalada no nosso país. E quando a gente olha os anos subsequentes, de novo a gente percebe que a energia solar fotovoltaica é a grande protagonista, ela é a bola da vez na expansão do mercado livre. No ano em que ela menos adiciona, ela está representando aí por volta de 60, 62% da expansão do mercado livre, né? Sendo que no ano que mais adiciona hoje, com contratos já mapeados, que é o ano de 2032, toda a energia prevista para esse ano vem da fonte solar fotovoltaica. Então, diante disso, a AB Solar tem trabalhado, junto com os nossos associados, para justamente endereçar os desafios nas nossas várias frentes de atuação. E aqui, dentre as muitas, destacamos quatro que têm mais sinergia com esse nosso evento do Mercado Livre. Obviamente, na geração centralizada, na qual a gente discute e trabalha pela abertura do mercado, né, de forma robusta, estruturada, passo a passo, mas sem retroceder. Também, garantir que a autoprodução, que é um mecanismo, uma modalidade de negócio muito importante para a expansão do mercado, continue competitiva e viável. O trabalho para facilitar o acesso à conexão das usinas ao Sistema Interligado Nacional, que é hoje um gargalo, nós temos um volume enorme de outorgas, mas ainda desafios na conexão, e a solução de um problema sério, que é um problema de receita dessas grandes usinas, relacionado ao ressarcimento pela ocorrência de constrained off, aqueles cortes, né, orquestrados pelo ONS, os geradores não têm autonomia ou responsabilidade sobre esses cortes, mas eles não estão sendo ressarcidos por esse prejuízo financeiro que estão tendo. Então, é fundamental que a gente tenha uma solução de longo prazo e robusta para isso. E temos atuado nessa frente, inclusive, com medidas judiciais em apoio ao mercado e ao setor. Também no trabalho que a gente faz na geração distribuída, existe aí uma interação, né, entre esses dois segmentos. Na área de armazenamento de energia elétrica, esse tema pode parecer um tema mais afeito ao mercado regulado, mas com o avanço e com a penetração cada vez maior da energia solar fotovoltaica, os sistemas de armazenamento de energia elétrica vão poder se tornar um diferencial de competitividade estratégico para os geradores, inclusive no ambiente livre, e uma oportunidade de uso desses ativos de armazenamento de energia elétrica para fazer, entre outras coisas, trading de energia. Pode ser uma opção interessante para o âmbito do mercado livre. E, é claro, o hidrogênio verde, que aparece como um novo vetor de demanda, essa demanda vai estar fundamentalmente no mercado livre e ela representa uma grande oportunidade também para o desenvolvimento de novas usinas solares para suprir esses clientes, né, com grande volume e necessidade de energia elétrica. Então, o nosso evento de hoje vai tratar sobre esses e outros assuntos e, com isso, eu aproveito para convidá-los para os próximos eventos que nós teremos ao longo desse ano, incluindo os nossos AB Solar Meetings, que são eventos regionais, em setembro em Florianópolis, em outubro em Salvador, cobrindo a região sul e região nordeste, e também para que vocês participem conosco do nosso encontro nacional, que acontece em dezembro, dias 11 e 12 de dezembro, e na noite do dia 11 de dezembro, o nosso tradicional jantar de final de ano, jantar de confraternização da AB Solar, no qual reunimos os associados, os nossos parceiros, para poder fazer o balanço, celebrar o ano, fazer um bom networking também e aproveitar uma boa refeição juntos. Além disso, é claro, nós teremos a maior feira e conferência de energia solar da América Latina, né, acontecendo aqui em São Paulo, dias 27 a 29 de agosto, e que também conta com uma conferência e uma feira dedicada para o armazenamento de energia elétrica, né, um braço de atuação do qual a AB Solar participa, e a AB Solar é parte também do comitê de estruturação do conteúdo, tanto da programação do Congresso da Intersolar quanto da Electrical Energy Storage.
Esperamos aí por volta de 45 a 50 mil pessoas esse ano na feira, vai ser um evento gigantesco. Já aproveito para fazer o convite para a Abracel estar conosco nessa oportunidade também, e todos vocês além disso. Faço aqui um agradecimento especial aos nossos associados, sem os quais nós não poderíamos desempenhar o nosso trabalho, o nosso papel, vocês são fundamentais. Aos que ainda não sejam nossos associados, um convite para que estejam conosco, somem forças conosco e ajudem a gente a fazer com que o setor cresça cada vez mais. E também desejar a todos vocês um excelente evento. Obrigado pela atenção e vamos aos nossos trabalhos. Obrigada a todos. Peço que se acomodem. Nós vamos começar o painel número 1. A mesa redonda com o tema Benefícios aliados ao uso da fonte solar, que é o cenário após a abertura do mercado e o que mudou para os consumidores industriais e comerciais. Eu quero informar que nós temos um espaço para interação. Basta que você capte com a câmera do seu celular o QR Code que está aqui na tela, ou que vai aparecer, ou no verso da sua credencial, porque vai abrir um site para você selecionar o painel e preencher o formulário para enviar a sua resposta. A todos que estão aqui presentes, que já garantiram o acesso à edição digital desse evento, é importante dizer que vocês podem acessar todo o conteúdo a partir do dia 14 de maio e reverem quantas vezes vocês quiserem no conforto da casa de vocês, inclusive, se conhecerem alguém, algumas pessoas que gostariam de ter vindo, não puderam, indiquem para elas para que se inscrevam no nosso site mercadolivreabsolar.org.br.